Estamos no Colégio Coque, hoje numa data especial, comemorando o Dia das Mães. Ao meu lado aqui a diretora Solange. E olha, com um tema muito lindo, amor e aromas. Olha, o Coque sempre se superando, não é verdade? A Solange se emociona em todas as datas festivas, né? Chorou. Então faz tudo com tanto carinho, que a gente... se admira, né? E acha tão bonito. Parabéns. Muito obrigada, Elza. Boa tarde. E é um prazer ter vocês dois aqui o tempo todo, nos ajudando, mostrando esse trabalho maravilhoso que as pessoas fazem aqui no Coque. E este ano trouxemos este tema, Amor e Aromas, que teve tudo a ver com o relacionamento de mãe e filhos. Cheiros, né, Elza? Cheiros. O filho reconhece de longe pelo cheiro a mãe e o amor, que é indescritível, do filho pela mãe e vice-versa. Toda uma memória afetiva, não é verdade? Foi exatamente essa a nossa ideia, de resgatar essa memória afetiva. Você viu agora a parte das fotos e as próprias crianças foram buscar um momento muito deles... ainda quando pequenos com a mãe. É esse resgate de sensações, de emoções, de quereres, de amores. Eu acho que a vida é isso. Então, quando você celebra o Dia das Mães, o que, que a gente pretende celebrar? É esse amor incondicional. E foi essa a nossa ideia. E você assistiu aqui a um espetáculo deles, muito simples, né? Mas, assim, com muita intensidade. Simples, mas memorável, né? Isso aqui é importante. E essas datas, o Coque sempre prima por elas, né? E manter. Porque é isso que você falou, né, Solange? Porque, assim, é desde pequenino, não é? Que a criança, ela tem toda essa formação, né? Então, ela tem que ter essa importância de poder falar, poxa, é dia da minha mamãe, o carinho com a mamãe, dia do meu papai, o carinho com o papai, o dia da avó, que vocês também fazem aqui. Vamos fazer de novo este ano, né? O dia do neto. Sim. E da avó, essas relações familiares que nós valorizamos muito aqui e resgatamos a todos os instantes. Desde o agradecimento de as mães terem vindo, são todas muito ocupadas, mas é um momento delas com o filho e não tem realmente como não participar desse momento. Vamos falar um pouquinho do infantil do Coque, que olha, começou devagarinho, hoje está um sucesso. As crianças aqui estão assim, amando e está lotado já, né, Solange? Estou feliz porque eu tenho divulgado. Muito obrigada, viu, Elza? Muito obrigada. Como eu disse, a gente parte desse pressuposto de eles entenderem desde pequenininhos, então nós temos crianças a partir de 3 aninhos, que aqui também é a família deles. Sim. Então eles chegam desde cedo, eles participam do intensivo do inglês, do bilíngue. Mas então é todo esse trabalho de trazer a criança mesmo para esse universo, que é o universo da família, da educação, de ter... uma visão boa do que eu realmente pretendo ser enquanto pessoa neste mundo e fazer algo de proveitoso. Com certeza. E ela fala, ela faz com amor e com carinho do fundo do coração, porque eu tenho certeza disso, viu? A gente sente, sabe e presencia, que é o mais importante, né? E olha, nós estamos aí no mês de maio, né? Logo, logo vamos ter... Passa rápido o tempo, né? Muito logo, rápido. Logo vamos ter as férias. Como é que vai funcionar? Mas antes das férias, nós temos um momento aqui maravilhoso em que as avós homenageiam os netos e os netos homenageiam as avós. Então, esse primeiro encontro foi no ano passado, do qual você participou. Só que este ano é a surpresa que vem desde o infantil. Bonito, a gente fica feliz, não é? Porque o Coque realmente é sempre, né, prima por essa qualidade de ensino, tá? E você à frente, parabéns. Muito obrigada. Tá? Muito sucesso obrigada. Cada vez mais, viu? Se quiser deixar algumas considerações, aí fica à vontade, tá bom? É o grande abraço e agradecimento a todos que colaboram. O que é importante é todos fazerem com um grande carinho. E é esse carinho que emana para as crianças, que também fazem tudo com muito carinho. Então, são as professoras, os colaboradores, cada um com
o seu dever, mas assim, sempre com muito carinho. Eu acho que é esse agradecimento, em especial a todas essas pessoas que fazem do COC ser a grande escola de qualidade como é. Bom, eu vou falar com algumas mamães que estão emocionadas aqui com a homenagem do COC, essa linda homenagem para o Dia das Mães. E olha só que legal. Delícia, não? Muito gostoso esse momento, né? É fantástico, emocionante, né? E qual o seu nome? Heitor. Heitor, o que, que você fez aí de presente tão especial para uma mãe? A gente colocou dentro desse potinho aqui laranja uma lavanda. Aí a gente também fez esse saquinho com pedras para relaxar o pé. Escalda-pé. Escalda-pé. Um negócio de aroma aqui. É, um aromatizador de ambientes e uma lavanda, né? Para uma erva, um aroma também. Falar com outra mamãe aqui, qual é o seu nome? É Jamile. Jamile, que legal! O que você está achando aí dessa homenagem do COC? Ah, eu achei maravilhosa essa homenagem e acho muito importante que todas as mães estiveram presentes nesse momento, que eles fizeram um trabalho com bastante carinho. A gente vê pelo cartão. Olha, e muito legal, assim, depois... Olha, aqui tá assim, aí vai pra cá e até aparece eu te amo e fica se abraçando. Você que fez mesmo? É. Também achei tecnológico o cartão, porque com QR Code eu vou poder ver o vídeo de novo. Bacana, bacana. Deixa eu falar com outra mamãe aqui. O que você tá achando desse momento de carinho, né? É um momento que realmente vai ser memorável, não é verdade? Com certeza. O crescimento deles é... acho que é mágico. Aí o que você tem a dizer do COC? Do COC... ele tem um ensinamento muito bom. Quando tem data especial, eles sempre preparam com amor e com carinho. Que bonito! Como hoje, né? Tudo preparado com tanto amor, com tanto carinho. Você viu que a tia Solange até chorou? Sim. Ela sempre se emociona. É muito bonito as coisas que eles fazem. É bonito, né? Ai, que lindo! Você, claro, a sua filhinha aqui desde, né? Desde pequenininha. E ela tem esse amor também pelo COC, não é verdade? Ela tem esse amor pelo COC, na verdade já vem do irmão, que está aqui já no nono ano. Uhum. Que legal, que legal. Feliz Dia das Mães. Obrigada. Feliz Dia das Mães.